Obrigado. Parece que há trabalhadores cá em casa. Não, é só o meu pai e o meu avô. Vou já avisá-los. Não vale a pena. E opá, eu decidi fazer um espetáculo e foi uma estupidez. O espetáculo foi muito cómico. Aquilo é uma tragédia de vingança, não é? A primeira tragédia do Shakespeare. Com montes de sangue e montes de mortes. E nós, os que assassinávamos e violávamos, um estava completamente inchado. E eu tinha muito entusiasmo pelo trabalho. Não é que eu não tenha, não é que eu não tenha entusiasmo agora, mas o problema é que eu não sei o que aconteceu. Eu não consegui avançar. Eu saí de cena. O espetáculo parou por minha causa. Desculpe. É uma amiga muito chata, está sempre a telefonar. É isso, somos tratados como lixo. Quer dizer, isto não é aquela conversa de ah, coitadinhos dos atores, não é nada disso. Há um lado que é muito bonito, mas depois há um outro lado que parece que somos, que agimos como lixo. Parece que há um lado nosso que fica podre, que apodrece. Eu já sei o que é que vai dizer, é muito bom ter consciência disso. Eu já sei que não vou apodrecer. E os colegas que desistiram, isso é o quê? É cobardia? Ou é preciso ter uma grande coragem para deixar esta profissão? Quando chegar ao fim, vai tocar alguma campainha.